Você sabia que o maquinista ferroviário tem direito à aposentadoria especial? Fica comigo até o final do vídeo que eu vou te explicar como pedir esse benefício e o que você precisa fazer ali para comprovar que você realmente tem direito. Opa, tudo certo? Meu nome é Alan Bruno Martins Prestes, sou advogado previdencialista aqui do Grupo Martins Advogados e para ficar fácil de você acompanhar nesse vídeo, eu decidi separar ele aqui em alguns tópicos. No primeiro, eu vou explicar um pouquinho sobre a aposentadoria especial. No segundo, eu vou dizer como você deve comprovar que tem direito a esse benefício. E por fim, eu vou falar um pouquinho ali sobre como pedir a revisão caso você já seja aposentado e quer comprovar um tempo ali como maquinista ferroviário. Bom, só que antes de ir para a parte que interessa, eu vou aproveitar aqui para pedir alguns favores aqui para você. Primeiro, deixe seu gostei aqui embaixo no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e caso surja alguma dúvida ao longo do vídeo, deixa no comentário aqui que a nossa equipe vai responder você o mais rápido possível. O que é aposentadoria especial? Bom, como você já deve saber, caso você já esteja pesquisando sobre esse benefício, a aposentadoria especial é um benefício garantido ali para as pessoas que trabalharam ao longo da vida, em algum momento pelo menos, em condições especiais. Essas condições podem ser insalubres, periculosas ou penosas. E a ideia é simples, garantir para essas pessoas uma redução de tempo de contribuição necessário para se aposentar, com o intuito de garantir ali mesmo uma melhor qualidade de vida para essas pessoas. Para o maquinista ferroviário, esse tempo de contribuição mínimo é de 25 anos. Porém, existem outras formas de aposentadoria especial e também tivemos várias mudanças com a reforma da Previdência. Se você quiser saber as últimas atualizações, eu gravei um vídeo completo ali sobre aposentadoria especial agora em 2024. Eu vou deixar lá no final do vídeo, caso você queira assistir. Como comprovar o tempo especial como maquinista ferroviário? Antes de tudo, você precisa saber que até 28 de abril de 1995, existia uma lista de profissões que só de você exercer essa profissão, automaticamente você conseguia computar esse tempo, esse registro, como especial. Se você quiser saber mais sobre essa lista de profissões, né, sobre essa tabela de profissões, nós escrevemos um artigo completo lá no site mostrando quais são essas profissões. Eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo. Acontece que em 28 de abril de 1995 foi publicada uma lei que proibia expressamente computar um tempo como especial só de ter exercido alguma profissão. A partir dessa data, é necessário então você comprovar que estava efetivamente exposto aos agentes nocivos prejudiciais à saúde. No caso do maquinista ferroviário, esses agentes nocivos podem ser os agentes insalubres físicos, ruído e vibração, e também os agentes nocivos insalubres químicos, como a fumaça, que normalmente o maquinista ferroviário está exposto. Não é tão difícil comprovar essa exposição aos agentes nocivos, mas o que você precisa fazer é levar lá para o INSS os formulários previdenciários que a empresa te fornece. Normalmente a empresa fornece logo que você é demitido ou pede ali demissão da empresa, né? E nesses formulários previdenciários deve constar essa exposição. Os formulários previdenciários mais comuns que você deve conhecer são o PPP e o SB40. Sobre o PPP, eu já até gravei um vídeo mostrando quais são os 4 principais erros que você pode encontrar no PPP. Recomendo você assistir também, vou estar deixando aqui na descrição do vídeo. E sobre esses erros, esse tema é importante porque o que acontece é que normalmente as empresas tendem a fornecer ali um PPP errado ou não constando a exposição aos agentes nocivos. E se isso acontecer e você levar esse documento lá no INSS, o INSS não vai reconhecer o seu direito. É possível pedir revisão para o maquinista ferroviário? Olha, essa situação é bem comum de acontecer. Você chega lá no INSS, pede seu benefício, junta a documentação, tem seu benefício concedido, mas você percebe ali que o INSS não computou todo o seu tempo como maquinista ferroviário, como especial. Se isso acontecer, é possível sim você pedir revisão, mas eu vou falar o que você tem que fazer. A primeira coisa que você tem que fazer é verificar se não se passou 10 anos desde a época que você começou a receber o seu benefício. Presta bem atenção, não estou falando do dia que você teve o seu benefício concedido, mas eu estou falando do dia que você teve o primeiro pagamento do seu benefício, ou seja, o primeiro pagamento que caiu na sua conta. A segunda coisa que você deve se atentar é justamente a mesma coisa que eu falei ali na aposentadoria, que é sobre comprovar o tempo especial. Para comprovação, você precisa juntar o PPP, constando efetivamente a exposição aos agentes nocivos.
Se você juntar um PPP que não consta isso, você não vai ter direito também à revisão. Mas aí você pode me perguntar, e compensa pedir revisão? E é claro que sim. Em 99% dos casos, compensa você pedir a revisão. Porque das duas, uma. Ou você consegue aumentar o fator previdenciário da sua aposentadoria por tempo de contribuição, ou você ainda consegue transformar o seu benefício, seja ele qual for, em aposentadoria especial. Claro, se você tiver os 25 anos de tempo especial ali na condição de maquinista ferroviário. E daí, o valor do benefício vai aumentar bastante. E agora eu estou falando sobre aposentadoria por tempo de contribuição, justamente porque se o INSS não considerou o seu tempo especial de maquinista ferroviário, é possível que seu benefício tenha sido concedido como aposentadoria por tempo de contribuição e não aposentadoria especial. Então, em qualquer uma dessas hipóteses que eu comentei agora há pouco, o valor do seu benefício vai aumentar e você, claro, vai ter direito à revisão por conta disso. Bom, gente, era isso que eu tinha para trazer aqui para vocês. Espero muito que eu tenha ajudado. E agora eu vou aproveitar para pedir uns favores aqui para vocês, que é o seguinte. O primeiro favor vai ser você deixar um gostei aqui embaixo e se inscrever no nosso canal. Isso vai ajudar bastante aqui a gente a crescer. E depois, caso você tenha alguma dúvida também, né, caso você tenha ficado com alguma dúvida ao longo do vídeo, você pode comentar ali que a nossa equipe vai responder vocês o mais rápido possível. Por fim, tem mais um favorzinho que eu vou pedir para vocês, que é o seguinte. Nós estamos nos esforçando bastante aqui para fazer o nosso canal crescer e melhorar o nosso conteúdo. Então, por isso, eu vou pedir que você avalie nosso vídeo. Se você escolher uma nota de 0 a 6, significa que você não gostou do conteúdo. Se você escolher uma nota de 7 ou 8, significa que você gostou, mas acha que pode melhorar. E de 9 a 10, que você gostou muito do conteúdo. Eu vou ficando por aqui, mas caso você queira falar comigo, queira uma análise sincera do seu caso, eu vou estar deixando o WhatsApp do escritório aqui na descrição do vídeo. Então, até mais, pessoal! Se você clicou nesse vídeo, eu tenho certeza que você está quebrando a cabeça pensando se compensa ou não esperar o resultado da ADI 6309 para pedir sua aposentadoria especial. Se esse for o caso, fica comigo até o final do vídeo que eu vou te explicar os pontos mais importantes e você vai saber a resposta para essa sua dúvida. Opa, tudo certo? Meu nome é...